aqui para gravar para vocês um vídeo super legal, que é eu reagindo a minha... meu primeiro aniversário, não. É o meu aniversário de 10 anos, só da brincadeira. Bom, gente, eu vou... antes do vídeo começar, não se esquece de clicar muito like, se inscrever no canal se você não for inscrito, ativar o sininho das notificações para ver nenhum no vídeo e bora lá. Bom, gente, agora eu vou aqui no YouTube e vou procurar o meu aniversário. 10 anos, que pra quem não sabe, foi meu aniversário. Foi o Duda Guedes 10 Party, né? Só que, gente, eu vou gravar aqui a tela. Eu não vou poder, eu vou colocar no mute por causa do direito autoral, porque tem várias músicas e tal. Então, bora lá reagir. Ai, gente, a decoração tava muito linda nesse aniversário, de verdade. E a gente fez no fone, gente. Pra quem não sabe, eu convidei 4 amigas pra eu levar pro fone, pra gente se arrumar e tal. Foi muito legal. E aí todo mundo ganhou hobby, que são esses roupões, assim. Foi a Carvalho, a Sabrina, a Maria Manuela e a Roberta. Gente, elas são muito diferentes, nossa. A decoração, assim, quando eu entrei foi, tipo, muito surpresa. Eu não esperava... Eu esperava uma coisa, tipo, muito mais, ai, sei lá. Mas quando eu entrei, eu lembro que foi surpresa. Até filmaram minha reação, não sei se vai aparecer aqui nesse vídeo. Mas, sério, eu achei sensacional. Elas fingindo que estavam conversando. Aí, o bolo, gente, ai, que bolo maravilhoso. Eles estavam muito lindos, sério. Nossa, sensacional. E pior que eu não lembro quase de nada desse aniversário, tipo... Lá dentro, também, que eu não lembro de praticamente nada. Eu me lembro que a Carvalho, ela, tipo... Eu não vou ler spoilers no aniversário. Ah, e também se você não viu esse vídeo com música, eu vou deixar aqui na descrição. Que eu lembro que a Carvalho, ela passou mal no brinquedo e foi embora. Hoje, parabéns, antes, tipo, quase tudo aconteceu. Foi muito triste. Todo mundo tava se divertindo com a câmera. E tinha aqueles negócios, sabe? De peruca, de chapéu. Enfim, era muito legal. Ali a sessão de fotos, basiquinha. Com a tia Bianca. Gente, sério, a gente quase não foi pra pista naquela época. Na verdade, a gente dançou bastante e tal, só que os brinquedos foram a maior atração. A gente era muito fofa, gente, pode falar. Ah, cara, limousine. Pois é, a limousine. Nossa, foi uma surpresa pra gente na hora, porque, tipo assim, o papai... Ele levou, na verdade, tipo, ele me levou lá, aí as meninas chegaram lá no salão e tal, a gente começou a se arrumar. Só que aí, o papai, ele começou a ficar meio nervoso e foi lá pra fora. Só que aí eu me lembrei, tipo, e fui falar com o papai. Ah, pai, quando é que o carro vai chegar? Ele disse, ah, não sei. Só que depois eu fui contar pra minhas amigas que eu tinha me lembrado que ele tinha falado que o carro tava cheio de coisa. Eu falei, ah, não vai levar a gente então naquele carro cheio de coisa. Aí a Roberta ou a Sabrina, não me lembro, ela ofereceu, ah, será que vai ser uma limousine, tipo, de brincadeira? Será que vai ser uma limousine? Não, imagina, porque era uma surpresa. Aí metade de quem tava lá, de duas amigas, acreditava que não era uma limousine e metade, a outra metade acreditava que era uma limousine, que ia ser uma limousine. E eu acreditava que não ia ser, e foi, cara, olha a nossa animação, mano, sério. E tava tudo cheio. Tava muito lindo. E pior que o motorista da limousine fez um... Tipo, rodou com a gente na cidade. A gente gritava na janela. Uau, tá rica. Brincadeira, gente. Pelo amor de Deus. Elas que inventaram esse negócio. Não fui eu. Beleza? Foi por isso. Porque a Carvalho, ela só bebeu refrigerante. Lá no... Na limousine. Aí quando ela chegou, ela foi direto pra aquele brinquedo, sabe? Que virava, assim, de cabeça pra baixo. Tem até na nada. Pois é, aí ela não vomitou. Ai, credo, que palavra ruim. Ela não baldeou. Ela só ficou meio enjoada e ela foi embora. Foi muito triste. A gente é muito Tumblr. Eu me lembro só de como se fosse ontem, gente. A gente passando pela orla. Eu lembro que a gente não... A gente não desceu da limousine, mas só desceu aí agora. Aí quando eu desci, já dei de cara com o pessoal do Clube de Resgate. Muito legal. Esse banner, gente, tava sensacional, tava muito legal.
pra tirar foto. Tem muita foto, muita foto, muita foto. Segunda parte, bora lá. Aí já começa a mostrar mais a decoração, a pista. E, gente, tinha, tipo, sorvete, tinha crepe, tinha raspadinha, tinha... demais. Tinha pudim. Nossa, tava delicioso. Tudo, tudo. Eu amei o crepe, o sorvete. Tinha pipoca. Gente, a pipoca era maravilhosa. Eu me achando ali com a decoração. Gente, porque a decoração tava muito linda. Tava muito linda. O bolo, né? Maravilhoso. Os brindes também. Ai, gente, os brindes estavam muito legais, sério. Ai, brigadeiro! Eu sabia que eu tava esquecendo de alguma coisa. Brigadeiro, gente. Brigadeiro tava muito, muito gostoso, sério. Foi um dos que eu mais comi. Tinha os drinks. Raspadinho. Gente, eu amo raspadinho, sério. De verdade. Os brinquedos, então, nossa. Foi esse que acabaram, foi e se enjoou, gente, sério. Olha o churro, gente, ai. Videogame, nossa, tinha muita galera viciada em videogame, naquele brinquedo, sabe, de... Esse aí! Esse brinquedo, tinha muita gente que tava só ali, a festa inteira. Fiquei, gente... Ai, esse brinquedo, todo mundo foi, acho que não teve, nem a Carvalho, acho que ela foi no começo, não teve uma pessoa que não foi nesse, tava muito legal. Todo mundo foi, ninguém se enjoou, graças ao bom senhor. Ai, gente, eu era muito fofinha, né? O show do Cumbu do Jorge, a gente, foi muito legal, sério. Eles arrasaram. E eu puxando as amigas pra pista que elas não queriam dançar. Ai, meu Deus. Elas não queriam dançar mais, amiga, gente. Elas não são de dançar. Não eram de dançar nessa época. Agora, dança, que é uma beleza. Se tu for ver meu aniversário de 12 anos, se você não viu, por sinal, vou deixar aqui nos cards ou na descrição. Elas dançaram. Que só, gente. Dançaram. Olha, o show foi muito legal, muito legal. Todo mundo dançou, pulou. E aí, no final, meu hoverboard. Aí, no final, né, o parabéns. Normal, soprando as velhinhas. Aquela musiquinha. Aí, eu fechei meu ouvido por causa do Kong Trap, que realmente, no meu aniversário de 12 anos, na edição, colocaram Kong Trap, tipo, com uma pessoa. Ai, gente, meu Deus. Meu Deus, a gente cresceu muito. Tu é doido. Olha a Bárbara. Gente, esse brinquedo é muito legal. Ai. Olha o Edu. Olha, tinha essas plaquinhas, elas eram super legais, gente, sério. Tinha esse brinquedo de escala que eu não fui, mas égua, nossa. Eu vi que a galera se divertiu muito nesse. Ninguém conseguia chegar até lá, mas enfim. Foi muito legal esse aniversário, gente, sério. Tipo, na época, tipo, como eu tô agora... Eu vou falar a verdade, eu não sou muito afim agora de brinquedo. Tipo, brinquedo de subir, descer, me dá cansaço, me dá preguiça. Mas na época eu devo ter amado. E, gente, por falar em bolo, a Mel, ela fez o meu bolo do Harry Potter e ficou muito legal. E eu vou deixar o canal dela bem aqui embaixo e na descrição do vídeo. Se inscreva no canal dela, gente, que ela é muito gata. Ela é muito, muito boa. Sério, os bolos dela são lindos. Maravilhosos, sério. Então se inscreve no canal dela. Siga ela no Instagram, vou deixar todas as redes sociais dela aqui. Tá? Então se inscreve lá, beleza? E, gente, já acabou o vídeo. Agora a gente só vai pros créditos. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não se esquece de clicar muito no like. Se inscrever no canal se você não for inscrito. Ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Eu sou a Dayana, eu te vejo. E tchau, amo vocês.